Primeiro ministro no ministro interior ta urmatan ruak tris tetebes ho aktu agenti PNTLNB tiru mate veterano Ida Honia Oane no espera katak prosesu judicial bakazone laudiak nune agenti PNTLNB bele responsabilija aktu nebe nia komete. Sefi governo hatu asuntu ne hafoin encontro ho presidente autoridade municipal, administrador posto administrativo no autoridade suku sira iha ministerio finanças aitara klaran tersane. Lamentável, o Ministério Interior o comando as medidas drásticas e algo com que para a próxima caso não pela e pela evita e também cada processo todo se lá dia para pela responsabiliza atos que não foi nada que acontece não é obrigado para e lhe agradecemos para a cooperação. Mesmo a situação é difícil, a gente consegue controlar a colaboração com a comunidade, a autoridade semelhante, consegue evitar pior. Trabalho na São Beira com o comandante geral, o vice-ministro do interior. Dá um dia para a Ita, para resolver, evitar o problema ou de resolver o problema. Também. Quando ita lori problema ida resolve o problema selo linha agrava li utan bes lori solução para resolve o problema ne dia clu ne lamentável teve se us obrigado ma participação toma que neve amo sira comunidade sira halo para la bele prejudica itenia ambiente itenia estabilidade itenia fatin dilarane. Aktu membru PNTL nebe uza arma estado ho ditiru mate sidadau nang rua hanesan aman hoan no hakanek ne mane fune akontesi iha aldea Ainita suku Lahane Occidental postu administrativo Veracruz munisipu Dili iha loron 5 fulan Junune. Mate isin Mateus de Deus honaran kodi kulortai ho oan Abilio de Deus nebe agente PNTL tiru mate hakoi ona iha simiteru publiku Bekosi iha segunda semana ne. Almeida dos Santos, Ferri Soares, GMN.